Olá, meu nome é Monakiri. Estamos aqui no programa Estreia de Ouro, Monakiri Estrela de Ouro. Procure fazer sua inscrição, procure divulgar esse programa para que nosso programa possa crescer ainda mais e podemos ajudar muita gente. Hoje vou falar sobre como atrair o amor. Como atrair o amor? Muitas pessoas me buscam assim, coração partido, frustradas, muita gente. Muito triste, muito angustiada, sentindo solitas. E aí que está o cuidado, porque quando você busca sanar essa tristeza do seu coração, às vezes pode ir em locais não apropriados. Como, por exemplo, muita gente às vezes vai ao cassino, porque no cassino tem muita gente, tem comida, tem diversão, e se sente melhor. Mas aí que está o perigo. Porque às vezes você vai com a intenção de buscar um companheiro ou de buscar um acalentamento para teu coração. E depois pode se tornar um jogador em potencial. Tem muita gente me buscando com esses problemas. Porque está sentindo solito ou solita, não tem um amor, busca nos cassinos a solução do problema. Tem onde ir. E quando mira, perdeu tudo e se tornou dependente. Outras pessoas que me buscam passaram por uma frustração ou uma decepção ou uma traição. Foram traicionadas. E aí perderam a esperança. E isso também não é bueno. Porque guarda no íntimo do inconsciente que amor não vale a pena, que todos traicionam, e aí você começa a atrair as pessoas equivocadas. Porque tal qual tu pensas, tal qual se manifesta. Então cuidado com aquilo que tu põe na mente. Porque aquilo que tu põe na mente vai se realizar um dia ou outro. Ou às vezes você está projetando no dia a dia aquilo que tu mirasse tua mamã, teu papá, tua tia ou alguém cerca de você passando. Se tua mamã tinha problemas com o papá, o papá com a mamã não se entendiam, a tendência tua é repetir aquilo. Então, cuidado. Deve analisar bem. Será que é tu? Ou será que está projetando algo do passado? E aqui, nada como o Senhor Tempo. O Senhor Tempo cura todas as feridas. Desde que seja trabalhada, desde que você ajude para que cambie também esse sentimento malo. Para atrair um amor e para ter paz e realização, eu vou ensinar duas coisas muito importantes hoje. Primeiro, tu tem que limpar a mente de todos os traumas, de todas as programações mentais. O que é uma programação mental? Programação é aquilo que tu escutou, aquilo que tu mirou e aquilo que você mirou ou alguém te disse. E aquilo tu grava e se torna algo programado na mente. A mente é como uma computadora. Coloca ali tudo ali dentro e aquela computadora começa a processar. A mente é a mesma coisa. Na mente está llena de coisas que você programou, que você recebeu de papá, mamã. E
Por exemplo, se tu se é um pouco autoritário, deve perguntar a si mesmo: será que esse autoritarismo é meu ou será que era do meu papá, da minha mamãe, de alguém cerca da mim? Porque às vezes não é tu que está sendo. Às vezes você simplesmente está projetando algo que aprendeu de outras pessoas. Então, a primeira coisa é se limpar, limpar desses traumas, limpar dessas programações mentais, discernir aquilo que é tuyo, aquilo que é oste ou aquilo que é de outra pessoa. Porque senão vai cair num ciclo vicioso. Vai estar repetindo coisas. Repete, repete, repete e nunca para de repetir. Conheço muitas mulheres que deram errado com um homem, aí busca outro, repete história, depois outro repete e repete e repete, principalmente nos caminhos de violência. Então é necessário limpar a parte emocional e a parte mental. Existem vários corpos sutis. Corpo mental está agregado todos os pensamentos. Corpo emocional está agregado todas as emoções. E isso faz com que você puxe, com que você atraia pessoas, circunstâncias e, às vezes, ocasiões que às vezes não convém, não é conveniente para você, mas está ali gravado. Então, se tu queres que a vida cambie, começa a cambiar dentro de você, aqui e aqui, e auto-reprogramar-se. Outra coisa é a ser limpeza da aura. Como haces isso? Tu podes fazer meditação para limpar a aura, balancear todos os pontos energéticos e também tu podes fazer banho de ervas. Por exemplo, tu podes recorrer manzanilla, que é uma erva muito forte. Hace um té, mescla com um pouquinho de açúcar, põe um pouquinho de perfume e hace um banho que isso ajuda também para você que quer atrair amor. Faça um banho de clavos, canela, um pouquinho de mel ou açúcar, um pouquinho de manzanilla e spray um pouquinho do teu perfume. E faça esse banho de ervas, esse té, tu joga no corpo, do pescoço para baixo. A cabeça, para tranquilizar-se, é muito bueno limpar a cabeça com água de coco. É muito refrescante. Refresca, fortalece o ori. Ori é o dono da cabeça. Se tu está com a cabeça transtornada, aflita, angustiada, sentindo solita, porque não encontra ninguém, nada funciona, cuida da tua cabeça. Refresca teu ori. Limpa tua cabeça com água de coco. Mas não é água de coco daquela que se compra na refrigeradora, não. Tem que ser água de coco fresca, squeeze. Água de coco. Ou tu pega um pouquinho, um pedaço de coco e põe no alto da cabeça e recosta-se com um pouquinho, põe um vaso de água, recosta-se e mentalize coisa boa. Depois que tu faz tudo isso, tu pode prender uma velita roja. Escreva teu nome de baixo para riba, põe um pouquinho de açúcar ao redor e peça o anjo de la guarda, peça minha mãe Oxum, que é a dona dos rios, para que possa atrair um grande amor na tua vida. Mas o mais importante é o As de Copas. La realização começa em ti mesmo. Se tu não confia em você, se tu não lhe cuida de você mesmo, só fica
Dale, dale, ajuda, arruda, arruda, arruda erros, arruda família, arruda amigos, esquece de arrudar a si mesmo. Aí não vai conseguir a realização. A realização primeiro passa por você. Você sentindo bem, você amando a si mesmo, você aceitando aquilo que tu eres, o que Deus te criou. Você descobrindo os seus talentos e você amando primeiro a si mesmo e perguntando: o que eu posso fazer para ser feliz no dia de hoje? Quando você amar a si mesmo e fizer todos os rituais e manter a mente em equilíbrio, o coração em paz, tu vai encontrar o grande amor da tua vida. Esse é o segredo para encontrar o grande amor da tua vida. Porque todos nós temos uma persona que Deus criou na metade da alma. Mas como está muito capitalismo, as metades se partiram. Porque hoje os encontros estão sendo focados por sexo, prazer de la carne, ou às vezes por dinheiro. Ou às vezes por um documento. Muita gente se une ao outro para ganhar um documento, uma cidadania, um documento no país se legalizar. E aí a coisa às vezes se complica, porque você às vezes se enamora, às vezes não é a pessoa ideal. Então tu tem que saber aquilo que tu queres. E não mesclar as coisas. Não fazer as coisas de forma que vai te trazer problemas futuros. Se tu tá mirando que a personalidade da pessoa não é boa, que a pessoa mente, que a pessoa engana, que a pessoa não tem bom caráter, por que vai querer insistindo com uma pessoa que não está te respeitando, não está te amando? Para quê? Para sofrer mais ainda. Não. Não, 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 não. Tu tens que fazer as escolhas corretas. Porque uma vez se unindo e tendo erros, é mais difícil romper esse relacionamento. Então, procure escolher a pessoa correta, uma pessoa que te puxe para riba, uma pessoa que seja positiva. Uma pessoa que tenha menos vícios possível para não ter problemas futuros. Então, se você quiser mais orientação, busque entrar em contato com nós outros. O telefone está aí, marque seu tarô, marque sua límpia espiritual. Para que você possa se quedar completamente desbloqueada ou desbloqueado para atrair o seu grande amor da sua vida. Que minha mãe Oxum te proteja e que te dê muita condição. Bendições. En Alpairo TV, el Boulevard de la Plástica, un espacio diferente donde puedes mostrar tu mejor arte. Exposiciones. Venta de tu arte. Llámanos 786-317-0732. 786-317-0732. Te esperamos.